Galerinha que está aqui acompanhando ao vivo a nossa transmissão ao vivo do quinto dia, do sexto dia, né, aliás, de festival aqui no Arena Castelão. Deixa só a imagem estabilizar aqui, ver se fica tudo ok. Não? 2006 e 2014. Pronto, vamos ver se voltou agora. Gente, nós estamos aqui na sexta noite de apresentações do 16º Festival Cearense de Quadrilhas Juninas da Fé com a Jusce, aqui no estacionamento da Arena Castelão. Espaço muito bem estruturado, muito bem pensado para receber todas as quadrilhas que vieram do interior do estado, da região metropolitana e também da capital, para brilhantar aqui esse festival, tá certo? Dizer que hoje é a última noite, vão passar vários grupos e aí no final nós vamos ter o resultado e vamos saber quem é a campeã cearense, quem é a quadrilha que irá representar o estado do Ceará lá no concurso nacional de quadrilhas no estado de Roraima, no norte do país, no dia 25 e 26 de agosto para o nacional. E aí a gente vai descobrir diante de todas as quadrilhas que passaram por aqui desde terça-feira até hoje quem será a grande campeã cearense. Mas antes de falar sobre o restante do festival, eu quero falar para vocês sobre essa camisa aqui que eu estou vestindo, ó. Arquibancada Junina, é mais um dos nossos projetos. Quem acompanha o Portal Espia sabe que nós fizemos esse ano 2 excursões com a Arquibancada Junina. O que é o Arquibancada Junina? É aquela excursão, né, que a gente faz com as pessoas que não dançam mais São João, mas que não ficam fora, né, que contribuem de alguma forma, que prestigiam os grupos e que estão sempre acompanhando, seja aqui ao vivo no Portal Espia ou pessoalmente, os festivais que são realizados por aí afora. E aí, pensando nessa excursão, nós pensamos também nas várias pessoas que acompanham o movimento fora das quadras e criamos aqui essa blusa linda, que é a criação do Patrício. Mostrar aqui para vocês mais uma vez a Arquibancada Junina e dizer que ela está disponível para venda, para você que está assistindo, para você que está em casa, para quem está aqui também ao vivo. A blusa da Arquibancada Junina já está à venda. Nós já inclusive entregamos o primeiro lote e amanhã a gente fecha o segundo lote de pedidos da blusa da Arquibancada. Então, se você também faz parte desse time da Arquibancada Junina, se você também curte o São João de uma forma diferente, não deixe de adquirir a sua blusa. Entre em contato com o Portal Espia pelo inbox do Facebook ou pelo direct do Instagram e faça já o seu pedido. Ela custa apenas R$30 e a gente já vai fazer a entrega a partir da quinta-feira, tá? Os pedidos que forem fechados amanhã, na quinta-feira, a gente já faz a entrega. Então, corre lá no nosso inbox, faz o seu pedido, deixa o seu tamanho e a gente já vai providenciar a sua camisa para você também ficar padronizado e dizer do seu amor pelo São João mesmo fora das quadras. Daqui a pouquinho, deixa eu passar aqui para vocês a programação de hoje, tá? Aplausos, Fortaleza! O time da Fé com a Jusce! Pronto! Já dançou aqui hoje, abrindo a noite, a quadrilha Compadre Chico. Já está aqui na concentração e vai entrar para dançar a quadrilha infantil Chama da Fogueira. Logo em seguida, nós temos a quadrilha Pôr do Sol da cidade de Mulungu, interior do Ceará. Depois tem a quadrilha Meu Sertão de Fortaleza, Santa Terezinha, Tom Gil. E por último, a quadrilha Brilha São João, encerrando a noite de hoje e encerrando o 16º Festival Cearense de Quadrilhas Juninas Brilha São João, lá do Vale do Jaguaribe, encerrando a noite de hoje. E aí, o coração já começa a bater mais forte para a gente saber o resultado e descobrir quem será a quadrilha campeã, a quadrilha que irá representar o Ceará no estado de Roraima no concurso nacional de quadrilhas. Fique ligadinho, continue espiando. Portal Espia, conectando a cultura.
partir de agora com vocês, direto do bairro Álvaro N, a quadrilha infantil Chama da Fogueira. Eu danço nela por amor, eu represento ela por amor. Eu sou quadrilheiro, a minha chama é show. Eu danço nela por amor, eu represento ela por amor. Eu sou quadrilheiro, A minha chama é show. voltei pra dançar nesse arraial. A saudade não quis me abandonar. Meu coração só pensava em te ver. Não me importa ganhar ou perder, eu só sei que eu ganhei você. Você. Eu vou mostrar toda a alegria de dançar São João. Esse mundo enfeitado, cheio de balão. A chama da fogueira venha ser meu lar. Eu vim trazer de tudo um pouco maior amor. Mostrar todo o prazer que São João chegou. A maior festa do mundo é você quem faz. O arraiá já está montado, as bandeirinhas do céu, a fogueira queimando, a quadrilha dançando, bom mesmo é sorrir. A alegria é imensa, o coração está a mil, a chama veio dançar até o sol raiar. Então vamos nós, a festa não para e não pode parar. Festival Cearense de Quadrilhas Juninas, na sua 16ª edição, em nome de Pecoajuste, Federação das Quadrilhas Juninas do Ceará, Ministério da Cultura, vereador Márcio Martins, deputado federal Odorico Monteiro e Confebrac. Vamos aplaudir arquibancadas, direto de Fortaleza tem quadrilha, quadrilha, chama, chama da fogueira. Chegou a turma da Mônica, quanta alegria, essa turminha é mesmo legal. Chegou a turma da Mônica, que maravilha, e a fantasia se torna real. Alô? Alô, Maurício, aqui é a Mônica. Oi, Mônica. É verdade que você vai preparar uma linda festa de São João? Sim, é verdade. Oba! Então eu quero ser a protagonista do casamento. Como você sabe, né? Eu sou uma excelente artista. Ai, minha amiga Magali vai também. Alô, Maurício, adivinha quem é? É a Magali. Eu também quero fazer parte dessa festa. Afinal, eu amo comidas típicas, baião de dois, maçã da amor, bolo de milho. Bom, como vocês perceberam, essas são Mônica e a Magali. A Mônica é uma graça de garota, sempre com o seu vestidinho vermelho. E o maior companheiro dela é o coelhinho de pelúcia. Vocês querem ver a Mônica realmente nervosa? É alguém tentar tirar esse coelhinho ou então chamar ela de dentuça. Ah, o quê? Dentuça? Eu? Quem você tá chamando de dentuça? Calma, Mônica. Só estava dizendo que você é exatamente a menina que eu estava procurando.
Ah, bom! Que legal! Olha, Maurício, você não vai se arrepender, tá? Eu também vou adorar participar dessa festa. Tchau, Maurício! Tchau, Magali. Alô? Alô, Maurício? Aqui é a Cebolinha. E eu? Eu sei, Cebolinha. Você ficou sabendo que eu vou preparar uma festa junina e quer participar. Puxa! Como você adivinhou? Você sabe, né? Eu sou um autista de primeira. Alô, Maurício? Aqui é o Cascão, viu? Esses são o Cebolinha e o Cascão. O Cebolinha, um garotinho com os cabelos espetados. Ele ainda fala errado, troca o R pelo L. Mas o que ele gosta mesmo de fazer é provocar a Mônica. Ah, e o Cascão, garoto esperto, inteligente, só que ele odeia tomar banho. Calma, pessoal, calma. Todos vão poder participar do arraiá e vai ter papel para todos, no casamento e na quadrilha. Oba! Agora prestem atenção. Estão todos me ouvindo? Sim! Preciso que todos encerrem suas falas, vistam seus figurinos e já cheguem prontinhos no arraiá, porque lá já vai ter um montão de gente nos esperando. O resto eu explico na hora. Ufa! Que turminha brava, hein, sou? São João tá diferente, tá melhor, tá no clima da gente. Bom só, não é como antigamente, tá melhor, no puxado do colo. Tem sua festa junina, tem um montão de coisas boas. Tem quadrilha, tem casamento. Ah, como eu amo casamento. Já eu gosto da pipoca doce, do bolo de milho, da maçã do amor. Tem a barraca do beijo. Tem essa de beijo, Rosinha. Vamos falar de outras coisas. Tem brincadeiras, quebra-pote, pescaria. Eita, vamos dançar quadrilha até o sol raiar. Então vamos dançar quadrilha! Vamos! Mas antes tem que ter o casamento, seus bobos. E quem é mesmo que vai casar? Como assim, Cebolinha? Você não sabe quem vai ser o noivo? Eu pedi pro Chico lhe entregar uma caixa com o seu figurino e o texto. Ué, e cadê o Chico? Chico! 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 E aí, pessoal? Vocês já começaram? Chico, você quase acaba com a festa. Eu não aguento mais esperar. Então todos em seus lugares, que se aproxime a noiva. Ué, e cadê os pais da noiva? Mandei eles irem dar uma olhada na festa, pra ver como está as comidas. Mas vamos continuar sem eles. Que se aproxime o noivo. Ué, e quem é o noivo? Chico Bento, a caixa. Xiii, é mesmo. Eu sabia que estava esquecendo de alguma coisa. Cebolinha, esta caixa é sua, que o Maurício mandou entregar. Tá aqui, ó. E você que é o tal do noivo. Eita! Cebolinha se ferrou. Vai ter que casar com a Dentuça! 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 Chega! Cascão, olha lá como você fala comigo. Peraí, eu sou o noivo e a Mônica que é a noiva, mas eu não caso mesmo. Você vai casar sim, não é, Mônica? Ah, mas ele vai casar sim. Se é pro bem de todos e das festas juninas, eu faço esse sacrifício. Aê! Então vamos continuar. Mônica, você aceita Cebolinha? Cebolinha, você aceita Mônica? Olha lá o que você vai responder, hein? Aceito sim, Chico. Quer dizer, aceito sim, seu padre. Então, estão casados. E viva os noivos! Viva! E espera aí. Pra dançar a quadrilha tem que ter a princesinha do milho, que nesse caso sou eu. Pera lá, se aqui tem milho, esse milho é meu. Passe já pra cá que esse milho é meu. Ele é meu, ele é meu. Vamos acabar com essa confusão agora. E vamos decidir quem vai ser a princesinha do milho. Se vai ser a Rosinha ou se vai ser a Magali. Rosinha! Rosinha! Rosinha!
vamos decidir quem vai ser a princesinha do milho, se vai ser a Rosinha ou se vai ser a Magali. Magali, Magali, Magali. Com vocês, a nossa princesinha Magali. Aê! Então, se já estão todos prontos, é a hora da festa! E viva São João! Viva! E viva São Pedro! Viva! E viva Santo Antônio! Como antigamente, tá melhor. No puxa tudo corre, tem sua vontade diferente. Tá melhor, tá no clima da gente. Com sossô, não é como antigamente. Tá melhor, no puxa tudo corre, tem sua. Puxa o fã! Meu sanfoneiro, chama na fogueira, é ao vivo do São João. Era uma vez um sonho, viver uma brincadeira. O universo junino parou pra ver você chegar. Vem se entregar, vem ser feliz, fazer parte da nossa história, ser poema de verso e de prosa. Minha chama hoje é comemorar. Era uma vez a paixão que marca o início guardado no só coração. Sempre revela no traço a anunciação. É amor, descobri um mundo onde a fábula explica bem mais que o porquê. Descreve em vida a magia de nós com você. Feliz fim. Era uma vez um sonho, viver uma brincadeira. O universo junino parou pra ver você chegar. Vem se entregar, vem ser feliz, fazer parte da nossa história, ser poema de verso e de prosa. Minha chama hoje é comemorar. Era uma vez. Lê, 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 lê. Chama da fogueira ao vivo nesse arraiá, hein? Lê, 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 lê. Esse é o momento que tanto esperei. Te ver novamente me fez sorrir outra vez. Essa alegria explode sempre quando vejo as bandeirinhas e o balão subir. Os primeiros passos me contagiou. Bem devagarinho nasceu esse amor. Hoje meu coração incendeia com o brilho do luar e a chama da fogueira. Não adianta dizer que não vai mais dançar. Quando vejo uma fogueira acesa, meu coração começa a disparar. Venha, me dê sua mão, vamos dançar São João. Pois esse amor se eternizou na chama da fogueira que sempre dá show. Eu quero ver bem forte agora. Vou festejar com você, eu vou seguir no arraiá. Eu vou brincar a noite inteira com você sendo meu par. Já é noite de São João, com muito amor no coração, na minha chama da fogueira.
sempre será eu e você. Vem com a gente, vou festejar com você. Eu vou seguir no arraiá, eu vou brincar a noite inteira, com você sendo meu par. Já é noite de São João, com muito amor no coração, na minha chama da fogueira, sempre será eu e você. No balanço desse fole desse São João, vou te conquistar, toda sedução em seu coração. Oh, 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 me leva nos seus braços que eu vou. Preciso de você pra me amar e encontrar você pra me entregar. Oh, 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 me leva nos seus braços que eu vou. Preciso de você pra me amar e encontrar você pra me entregar. Puxa meu sanfoneiro, é Vitor na acordeon e chama da fogueira ao vivo pra você. Meu sanfoneiro, puxa esse fone que a quadrilha agora já chegou. Chegou a hora esperada de ver meu amor, daí dançando e alegrando o arraiá, laia, laia. Meu sanfoneiro, puxa esse fone e taca fogo no salão. Essa quadrilha conquistou meu coração, é chama na fogueira, 7 anos de emoção. Eu quero ver você dançar, eu quero ver você mexer. Minha chama, essa canção é dedicada a você. Eu quero ver você dançar, eu quero ver você mexer. Minha chama, essa canção é dedicada a você. Meu sanfoneiro, você se fala que a chama agora já chegou. É um momento esperado, já começou. Nossa quadrilha que agita o São João. É ao vivo pra você, Celinha. Meu sanfoneiro, você se fala e toca fogo no salão. Essa quadrilha conquistou meu coração, chamando a fogueira, 7 anos de emoção. Eu quero ver você dançar, eu quero ver você mexer. Minha chama, essa canção é dedicada a você. Eu quero ver você dançar, eu quero ver você mexer. Minha chama, essa canção é dedicada a você. E viva São João! Viva São Pedro! E viva Santo Antônio! Chega mais, meu compadre Marquinhos! e para deixar esse arraial mais belo, vem aí o nosso casal de noivos, Silvio Rodrigues e Vitória Lima. Não existe eu sem você, você sem mim. Eu sou um beija-flor do teu viver, tu és a flor mais linda do meu jardim. Nascemos um para o outro, Deus te enviou pra mim. Agora quero estar com você, chamar até o fim, porque no teu perfume eu me viciei, no teu jeito meigo me apaixonei. Viajei dos teus sonhos, do teu sorriso, me levou ao paraíso. Conta flor, meu beija-flor, vem me beijar, amor. Sou o mel do teu lindo jardim, repleto de flores, cheiro de jasmim. Meu beija-flor, vem me beijar, amor. Sou o mel do teu lindo jardim, repleto de flores, cheiro de jasmim. Vem, meu beija-flor. E viva os noivos! Viva! Não existe eu sem você, você sem mim. Eu sou o beija-flor do teu viver, tu és a flor mais linda do meu jardim. Nascemos um para o outro, Deus te
beija-flor. Vou acender a fogueira no seu coração. Quero dividir contigo essa linda emoção. A noite é nossa, vamos festejar. Quero que você seja meu par. Vamos pular fogueira, vamos soltar balão. Vem dividir com a gente essa linda emoção. Vem pra cá, vem dançar. Vem pra chamar da fogueira se emocionar. Vem pra cá, vem dançar. Vem pra chamar da fogueira se emocionar. E chegou a hora mais esperada desse arraiá. Com vocês, a nossa princesinha, ela, linda, Maria Eduarda. Ela é tão linda que me fascina. Todo esse tempo me fez encantar. Meu São João não é o mesmo sem você. Já entreguei meu coração em suas mãos, minha princesa, meu grande amor. Minha princesa, você me conquistou. Com vocês, a nossa princesinha, Maria Eduarda, pra você. Atenção, minha princesa. Iluminada pela fogueira que se acendeu no fogo do São João. É a madrugada de todas as rosas, é a nossa Barbie dona do salão. Seu giro é tão lindo, até parece voar. O céu todo pintado, cheio de balão. Maria Eduarda mostra o que é dançar a todos que esperam ver você girar. Maria Eduarda no arraia pra você. Chega mais, minha princesa. Maria Eduarda no arraia. Olha o saracoteado da minha princesa. Chega mais, Maria Eduarda. Como é linda minha princesa. Beleza, elegância, simpatia. Essa é a nossa princesa Maria Eduarda. Simplesmente Maria Eduarda no arraia. A carrapeta do arraia, meu filho. Olha o gingado da minha princesa. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão de cor e lá no céu vai subindo. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão de cor e lá no céu vai subindo. Foi uma noite igual a esta que tu me deste o coração. O céu estava azul em festa, pois era noite de São João. Havia balões no ar, shot de baião no salão e no terreiro
céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor que lá no céu vai subindo. Olha pro céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor que lá no céu vai subindo. Quando a noite igual a esta então me desce o coração. O céu estava azul em festa, pois era noite de São João. Havia voz no ar, shot de baião no salão. Vi no terreno o teu olhar que incendiou meu coração. Vi no terreno do seu olhar que incendiou meu coração. Puxa o vale, viu, toma acordeão. Isso é chama na fogueira ao vivo no arraial. Vamos dançar, dançar, dançar quadrilha. Vamos brincar, brincar, brincar quadrilha. Anavantu, Anarie, passeio dos namorados, eu e você. Anavantu, Anavantu, Anarie, passeio dos namorados. Eu quero ver você agora. Vamos dançar, dançar, dançar quadrilha. Vamos brincar, brincar, brincar quadrilha. Anavantu, Anarie, passeio dos namorados, eu e você. Anavantu, Anavantu, Anarie, passeio dos namorados, eu e você. Pode solar, meu sanfoneiro, que a chama da fogueira vai dançar, meu filho. Bate acelerado, está emocionado com a chama do salão, dando show, meu coração. Bate a 1000 por hora, minha quadrilha agora só quer dançar no São João. Sou quadrilheiro e tenho uma alegria, quero dançar nesse dia, no meio da multidão. Faz tum, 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 meu coração bate forte de prazer. Quadrilha chama da fogueira hoje aqui pra você. Tum, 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 meu coração bate forte de prazer. Quadrilha chama da fogueira hoje aqui pra você. Puxa o fole, meu sanfoneiro, e hoje a quadrilha chama da fogueira vai dançar até o dia raiar, meu filho. Chega mais, meu compadre Marquinhos. Anoiteceu, escureceu e clareou, e a minha estrela guia não apagou. Consultei a minha bola de cristal, você estava no mais lindo sinal. Anoiteceu, escureceu e clareou, a minha estrela guia não apagou. Consultei a minha bola de cristal, você estava no mais lindo sinal. Puxa o fole, meu filho. Caminho da roça, chama da fogueira ao vivo. Tchere, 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 tchere. Explode coração nessa noite de fogueira e de balão, feita para enfeitar nossa união, para sempre eu e você. Eu quero ver nesse São João, quero queimar a fogueira da paixão, de amor incendiar o coração até ele derreter. Eu quero um sanfoneiro lá dos Cafundó, um bem pé de serra pra dançar forró, sentir o teu cheiro, cheiro sedutor, provar o teu beijo, beijinho matador. Foi Santo Antônio que falou e São Pedro confirmou, confirmou, confirmou. Que nessa noite tão linda serias meu amor.
nosso muito obrigado. A quadrilha Chama da Fogueira Infantil vai se despedindo desse arraial, recebendo os aplausos que merece. Até o próximo ano, se Deus quiser. Eu quero ver a quadrilha cantando bem forte. O balão está a subir, canta com coração. Eu quero ver mais sorte. Vou partindo, qualquer hora eu volto a te ver. Levo comigo essa noite momentos de amor com você. O balão está a subir, a fogueira parou de queimar. Preciso me despedir, vou deixando esse lindo arraia. Canta a chama da fogueira. Vou partindo, qualquer hora eu volto a te ver. Levo comigo essa noite momentos de amor com você. Tchau pra você, feliz está o meu coração. Sei que te encontro de novo, ainda nesse São João. Tchau pra você. Atenção, quadrilha, faltam 5 minutos. Sei que te encontro de novo, ainda nesse São João. Eu quero ver bem forte. Tchau pra você, feliz está o meu coração. Sei que te encontro de novo, ainda nesse São João. Vamos aplaudir, gente! Chama da Fogueira, Junina Infantil, direto de Fortaleza. Quem gostou pode aplaudir! 16º Festival Cearense de Quadrilha Junina. Por gentileza, socorristas, aqui na dispersão das quadrilhas, socorristas, por gentileza, aqui na área de dispersão das quadrilhas. Então vamos nós, a festa não para, não pode parar. A quadrilha Chama da Fogueira de Fortaleza fez a sua apresentação em 31 minutos e 24 segundos. 31 e 24. Estamos ao vivo, direto do estacionamento da Arena Castelão. Na tela, 5 minutos para desmontagem e retirada de cenário de dentro da Arena Junina. Estamos ao vivo, espiando o cearense. Portal Espia, transmissão ao vivo, direto do estacionamento da Arena Castelão, em Fortaleza, Ceará, tá certo? Estamos ao vivo, juntos e misturados hoje, na última noite do Festival Cearense de Quadrilhas Juninas, na sua 16ª edição 2018, uma realização da Pecoajuce, Federação das Quadrilhas Juninas do Estado do Ceará. Daqui a pouquinho tem, direto da região do Maciço de Baturité, Quadrilha Junina Pôr do Sol, direto da cidade de Mulugu. E os nossos agradecimentos à Polícia Militar do Estado do Ceará, ao Grupo Tático de Resgate Voluntário GTRV, parceiros da realização do Cearense 2018. Em Fortaleza, 20 horas e 40 minutos. Daqui a pouquinho, vamos abrir o tempo para a quadrilha Pôr do Sol de Mulugu, região do Maciço de Baturité. Ah, beleza, Raí.
E agora eu convido a quadrilha Chama da Fogueira de Fortaleza, Junina Infantil. Vamos lá, gente. A criançada da quadrilha Junina Infantil Chama da Fogueira. Aqui comigo aqui. Pode vir. Juntos e misturados. Vamos fazer aqui uma meia-lua para ficar bonito. Desejar em nome da Fé com a Jusce. Parabenizamos a quadrilha Junina Infantil. Cadê o coelho? Cadê o coelho? Coelhinho da Mônica. Cadê? Ah, tá ali. Vamos lá, gente. A produção da Chama da Fogueira de Fortaleza. E fez uma belíssima apresentação. Ao regional. E aí, galerinha que está acompanhando a nossa transmissão ao vivo, mais uma vez, boa noite para vocês. Olha só quem está aqui do meu lado, né? Eu trouxe a turma da Mônica inteira. Esse coelho que fez o maior sucesso hoje aqui no quadrilhódromo. Todo mundo que estava te assistindo em casa estava amando a tua participação. Como é que está sendo ser esse coelhinho tão charmoso? Muito bem, eu tô continuando. E eu tô continuar de novo. É? Tu já dançava quadrilha antes? Sim. E esse ano quem foi que escolheu para você ser o coelho? Minha tia. E você tá gostando de ser esse personagem? Tô. Todo mundo adora o coelho, quer tirar foto, né? Faz o maior sucesso. Sim. Por isso que você gosta? É. E essa princesa linda que arrasa, né? Levantou aqui a plateia, todo mundo batendo palma, gritando. Há quanto tempo você dança quadrilha, minha linda? Desde 2016. 2 anos de princesa e 1 ano de destaque. Ah, muito bem. E esse ano, o que você tá achando das apresentações da quadrilha Chama da Fogueira? Muito importante, muito legal. Tá gostando? Tô. Depois daqui vai ter mais apresentações ou vocês estão parando hoje? Hoje é a última? Hoje é a última. Hoje é a última? Foi. E não tá dando saudade não, coelho? Tá não. Não tá com saudade? Não vai sentir falta de dançar? Vou. Ah, vai, né? Tá feliz por estar terminando mais uma temporada, princesa? Tô. Gente, deixa eu falar aqui agora com o casal de noivos, né? Eles que arrasaram desde o casamento até agora o final da apresentação. Muito simpáticos, muito animados. Como é que tá sendo pra vocês, gente, chegar aqui no Festival Cearense, um festival tão importante, né? E com o público aplaudindo vocês demais, do começo ao fim. Eu gosto muito de dançar quadrilha e eu dou muito obrigado para as pessoas que aplaudiram a gente. Eu gosto de quadrilha, eu amo e danço até o fim. Muito bem. E essa noiva linda, faz quanto tempo que é noiva já? 2. 2 anos que é noiva. E o que você tá achando de dançar aqui no Arena Castelão? Ai, eu acho legal, eu gosto muito como São João. Ama São João e vai continuar dançando, então. Se Deus quiser. Muito bem, gente. Então, eu vou liberar aqui os meninos para irem para lá receber o certificado. Obrigada aí para todos vocês que estão acompanhando. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações do festival. Continuando, Portal Espia, conectando a cultura. Destaque Fé com a Jus, a nossa princesinha da quadrilha infantil, né? Vem pra cá, Eduarda, também pra cá, vem. Vem cá, noivinho, fica tudo aqui. Aqui, noivinho, aqui. Aqui. Marlon, coelhinho da Mônica, pra cá, anda. Vem cá, coelhinho. Opa! Eita, menino, mas ele corre, mas ele brinca, já tomou conta do certificado, viu? Segura tu aqui, a princesinha, ó, segura. Eu dizia pro Marquinho sempre, Marquinho, coloque esse menino para ser marcador, porque era o sonho dele. E hoje, eu acho que ele realizou, correndo, tirando foto aí. Márcio chegou na hora. Olha aqui, gente, foi uma maravilha. Só quem perdeu foi o Márcio.
Perdeu de ver o show que esse coelhinho deu aqui, correndo aqui no meio da quadrilha, querendo muita pose, muita foto. E a princesa também arrasou e vocês chamam da fogueira, deram um show. Que Jesus abençoe, é como eu digo, nunca deixe essa chama apagar, por hipótese nenhuma. Nós vamos trabalhar muito para que a gente venha no próximo ano, em nome de Jesus, com o dobro de quadrilhas infantis aqui no nosso Ceará e na nossa capital, tá bom? Então vamos para as fotos, vamos aqui, gente. Márcio, vou passar a palavra para você, porque eu sei o quanto também foi a luta de todos nós, junto com esses guerreiros que estão aqui, certo? Que não é brincadeira. Só nós sabemos, às vezes o público não entende por que é que nós fazemos tanto isso, mas é porque a gente passa o ano todo lutando para que a gente venha aumentar o número de quadrilha junina no nosso estado e que o nosso movimento junino, tanto no nosso estado como no Brasil, na pessoa do nosso presidente da Confebrac, que é o Márcio, venha realmente fazer uma grande diferença nesse país. Boa noite, chama da fogueira. Boa noite, Arena Castelão. Boa noite, quadrilheiros. Última noite, já está ficando com um gostinho de saudade, né? Vamos contar já. Daqui a pouco nós estamos dizendo assim, ó, semana que vem já vai lançar aqueles banners. Faltam só 360 dias para chegar ao São João, né? A gente já fica contando as horas. Eu queria só endossar as palavras de Dona Fátima, que ela já disse tudo. Tem muito pouco a ser dito agora. Mas assim, eu queria destacar uma coisa muito bacana, que é o fato das dificuldades que o Marquinho estava tendo. E a Dona Neuma esse ano não saiu com a quadrilha, mas foi lá, somou força, chegou junto e fizeram aqui uma fusão, uma parceria, que é o que a gente espera do nosso movimento junino, não é isso? E você, meu irmão, tô vendo aí, me explica aí o que é essa roupa. E o coelho? E o que é que esse coelho faz aqui nessa quadrilha? Dança. Faz o quê? Dança. Dança? Como é a dança? Pode ser? Por favor. Põe bem aqui. Eita, olha lá. Bota aí que eu quero ver de novo esse coelho. Eu cheguei atrasado. Eita, coelhão danado. Eu cheguei atrasado e não vi. Eu tinha que pedir um bis aqui do coelho. Show de bola. Mas é o marcador, é não? É. Você é o que na quadrilha? Marcador. Aprendeu a dizer ele. Quando eu comecei a chamar ele, ele dizia que era o matador. Para vocês verem como ele já está engajado no negócio. Já fizeram a foto? Agora vamos fazer com todo mundo, então. Vocês vêm aqui para frente, ó, deixa eles juntos como estão aí. Noivos e noiva, cola na Dona Fátima aí. Agora tem que fazer um jeito de deixar a Dona Fátima aparecer junto com o Marquinhos e com a Dona Neuma. Isso, vocês vão abaixando. Isso, uma meia lua.